lá. Meu povo que acompanha o canal Brasil Feliz. Olá, gente. Um dos vídeos mais aguardados de todos os vídeos do canal Brasil Feliz. Gente, eu confesso a vocês que eu não consegui dormir ontem nem um pouco, pensando nesse sonho de Dona Cida. Hoje é um dia histórico para o canal Brasil Feliz, principalmente para a vida de Dona Cida. Nós já chegamos aqui. Gente, é coisa que a gente só acredita porque sabemos que Deus existe. Mas um canal tão pequeno como o canal Brasil Feliz, apenas 10 mil inscritos. Mas são seguidores que realmente amam ao próximo, ama a Deus, ama ao próximo e tem estendido as mãos. E eu sou grato, meu povo, por tudo que vocês têm feito pelo canal Brasil Feliz e pelas pessoas ao qual o canal está tentando ajudar. Hoje estamos aqui realizando um sonho, mudando a vida totalmente de uma família ao qual se encontrava desgastados, sofrendo pela falta de água aqui no nosso sertão pernambucano. Mas a partir de hoje, assinando o nosso Deus, essa história terá uma página mudada. E tudo isso, agradecemos primeiramente a Deus e segundo, a vocês seguidores do canal Brasil Feliz. Gente, vem conosco nesta vitória, ao qual hoje Deus está assinando aqui na vida de Dona Cida e Damião, esses dois guerreiros ao qual nesse sertão pernambucano tem sofrido tanto, mas hoje Deus está mudando a sua história. Vem com a gente, meu povo. E aí, Damião? Oi. Como é que tá? Tô bom, muito feliz. Tá feliz? Tô. Você imaginava, Damião? Você imaginava uma coisa dessa? Não, tão rápido assim não. Eita, rapaz. É bênção, né, Damião? É mesmo. Dentro de dois meses consegui uma coisa boa dessa aqui. Eu me lembro do primeiro vídeo que você falou nesse posto. Foi dia 20 de novembro. Dia 20 de novembro? Do ano passado, de 2021. Você guardou na mente? Foi. Ô, cabo abençoado. Falei pra você que eu não ia desistir de você, rapaz. Falou. Falei pra você que nós ia lutar. É, tá dando tudo certo, né? Graças a Deus. É mesmo. E aí, vamos esperar a água jorrar aí pra cima agora. Bora. E agora, vai dar um sossego, jumento? Vai, dá um sosseguinho a ele. Eita, Damião Guerreiro. Ele agora vai andar com menos peso, só com eu e mãe. É, né? É. Tá certo. Graças a Deus, né, Damião? É mesmo. E o sofrimento de vocês também, se Deus quiser, né, vai... A respeito de buscar água, vai acabar. É, vai tomar uma fuga boa agora. Em nome de Jesus. Amém. Damião, me diz uma coisa. E... Tua mãe tá feliz? Tá. Tá? Tá. É. Essa noite ela nem dormiu. Rapaz, eu não preguei o olho. Eu também não, se eu dormir você ia perder a hora, ia acordar tarde demais. Eu digo, fica mais acordado do que dormir, desde 4 horas que eu tô de pé. Rapaz, eu não dormi nada, Damião, nada, sabe o que é nada? Eu tô aqui desde o dia passado, sem dormir. Oi? Deitei na cama, mas bolavam pra um lado pro outro e não consegui dormir de jeito maneiro nenhum. Pode ver que meu semblante aqui tá de cansado, mas feliz, né? É. E eu queria já que você mandasse um abração aí pro pessoal aí que fizeram as doações. É um abraço aí para todos que fizeram a doação e que Deus abençoe. Aê! E vamos que vamos, meu povo, ó.
Vamos ver aí o pessoal aí furando o poço. Eita, meu Deus, é um grande milagre da parte de Deus, um milagre. Bom, meu povo, estamos aqui, ó, com esse guerreirão também, nosso amigo Justino Júnior, ao qual veio marcar o poço e não cobrou um centavo. Graças a Deus, viu? Por isso. Não cobrou um centavo e a gente agradece aqui esse guerreirão aqui também. E eu estou às ordens. Brasil, Brasil feliz, nós estamos aqui. Viu? Se precisar, é só contar comigo toda hora. Na hora mesmo. Na hora que precisar. E uma felicidade maior, porque foi para Damião aqui, mas a mãe dele, para Dona Cida. Isso foi uma alegria imensa. Viu? A gente faz com prazer e com alegria. Deus abençoe, meu irmão. Amém. Eu? Aqui é assim, ó. Aqui é assim, gente. A gente não promete água porque poço é sorte. A gente acha fenda. Tem fenda que ela vem seca, porque se as paredes tiverem só molhadas, acusa do mesmo jeito. Entendeu? Dentro do minério. Agora, muitas das vezes, ela vem com muita água. E Deus ajuda que venha com muita água hoje. Em nome de Jesus. O decreto de Deus já está decretado aí, eu creio. Então veja aí, gente. O pessoal já se preparando aqui. Colocando a máquina aqui, ó, para começar a perfuração. E vamos pedir a Deus, meu povo. Vamos pedir a Deus aí para que dê água aí e acabe com o sofrimento dessa família aqui, tão sofrida nesse nosso sertão pernambucano. Os guerreiros aí que se aguardaram logo cedo também. A gente já quer parabenizar aqui, viu, meu amigo? Pelo esforço de vocês aí para colocar o pão na mesa, né? É, se acordar cedo. Se acordaram que horas hoje? 4 horas. 4 horas? 4 horas da manhã, meu povo, aí, ó. Para estar vindo aí trabalhar para colocar o pão aí sobre a mesa também. Olha só, meu povo, com quem é que eu tô aqui, ó? A guerreirona. Olha o sorriso dela, ó. Eita, rapaz, vai no canto da orelha, viu? E aí, dona Cida? Tá feliz? Tô. Tá? Tô muito feliz. Falei pra senhora que não ia desistir da senhora. Falou. Nem de Damião. Foi. Verdade, filho. Aquele vídeo que a gente postou lá, eu senti no coração de fazer o apelo. Deus usou minha boca naquele dia, a qual eu coloquei o vídeo e falei assim, eu digo, vai aparecer um anjo para estar abençoando mesmo a vida de dona Cida. E apareceu aí, de início apareceu logo dona Ruth, ao qual abençoou com R$2.000. Foi mesmo? E assim veio as doações em seguida, tá certo? E a gente agradece a cada um que estendeu as mãos, viu, meu povo? Deus abençoe. A cada minuto. Verdade. A gente agradece. Todos, Deus vai dar o dobro a quem está me ajudando. Amém. Em dobro. Eita, ré, que eu gosto. Adotei a senhora como minha mãe, viu, dona Cida? E foi. Viu? Deus abençoe mesmo, viu? Nossa. E hoje a senhora tá mais bonita. Parece que a felicidade deixou a senhora mais bonita ainda. Meu povo, dona Cida tá muito alegre, viu? É bênção do céu, é bênção do céu. Então aí, gente, já começa aí os preparativos. Para começar aí a perfuração. Começam os barulhos dos motores, meu povo. O negócio começou a animar mais ainda agora com o motorzão aí ligado. Dona Cida! Oi? Olha aqui, ó. Como foi falado na live, que a gente ia trazer umas coisinhas pra ajudar no almoço. Tá aqui um frango, tá aqui, meu povo, um frango. Pão com mortandela, aqui que é pros cabas comer, Damião, dona Cida. Uma tomatezinha, é pouquinha coisa, dona Cida, mas um bolinho. Pouco sem Deus é muito, pouco sem Deus não é nada. É, uma farofinha, tá aqui. Açúcar, feijão, arroz e café. Tá certo, dona Cida? Tá certo, obrigado. Viu?
Deus abençoe e vamos. Deus abençoe. E vamos ver a água nós. Pulando aí agora, em nome de Jesus. Se Deus quiser. Né? Pronto. Bom, meu povo, olha. Estamos aqui, a gente tava em busca, né, de perfurar esse poço, e a gente batia numa porta, batia noutra, e os poços eram só R$3.500. O pessoal não tirava um centavo. E eu fui indicado, né, aí lá no shopping do poço, em Serra Talhada, e falar com o nosso amigo Lero, a nossa amiga Diana. E eu procurei esse amigão aqui, ó. Nosso amigo Lero aí. E camarada aí, show de bola. Vem cá, meu amigo. Olha, esse cara aqui foi o único aí que fez uma diferença grande no poço. Cobriu as ofertas, viu? Quanto foi, meu amigo, que tu tirou aí? R$500. R$500. Então, gente, ó. Indica o povo aí que quer cavar poço. Shopping do Poço. Procura o nosso amigo Lera aí. Vou deixar o número aqui na descrição do vídeo e logo abaixo, tá certo? Tamo junto. Tá. Valeu, meu irmão. Shopping do Poço, meu povo. Serra Talhada, Pernambuco, viu? Vou deixar o número logo aqui abaixo. Nosso amigo aí cobriu, né? As ofertas que chegaram aí era 3.500. Ele disse, eu faço por 3.000 com nota fiscal e tudo. Tá certo, meu povo? Shopping do Poço, não esqueça.